¿Fue verdad lo que nos mostró la historia? ¿Es cierto lo que nos dicen los libros? Confrontando la historia. Bem-vindos a Confrontando a História, o programa científico e investigativo. Este programa vai dirigido àquelas pessoas que, acima de dogmas ou esquemas tradicionais, querem renovar sua mente. Aqueles que investigam, que esquadrinham tudo e detêm o bom. Aqueles amadores da verdade. Se você é um deles, lhe damos as boas-vindas. Confrontando a História. No programa do dia de hoje, estaremos tratando o impactante tema Os Falsos Cristos versus o Verdadeiro. Hoje se estará aclarando perguntas tais como: falou Jesus de Nazaré sobre os falsos cristos? Que disse acerca deles? Falou Jesus sobre sua segunda chegada à Terra e como a descreveu? Falaram também os profetas e o apóstolo Paulo sobre a segunda chegada de Jesus Cristo? E que evidências deixaram escritas? Hoje você será exposto a uma grande quantidade de evidências bíblicas e históricas, que lhes levarão necessariamente a confrontar a história. Observemos. Confrontando a História. A fim de poder ter o fundamento bem claro do tema que hoje vamos desenrolar, devemos primeiramente observar o que está escrito, a evidência bíblica. Primeiro, que mencionou Jesus de Nazaré sobre os falsos cristos? No livro histórico de Mateus, Jesus de Nazaré mencionou. Em Mateus 24:24 disse: porque se levantarão falsos cristos e falsos profetas, e farão grandes sinais e prodígios, de tal maneira que enganarão, se possível for, até os escolhidos. Cabe destacar a expressão: farão grandes sinais e prodígios. Observemos também o que Jesus fala em sua segunda vinda. No livro histórico de João, menciona João 14:18: não os deixarei órfãos, virei a vós, dando a entender que regressaria. Posteriormente, no livro histórico de Lucas, aclara que, ainda que regressasse, seria como filho do homem. Lucas 17:22. E disse a seus discípulos: virá o tempo quando desejareis ver um dos dias do filho do homem, e não o vereis. E vos dirão: ei-lo aqui, ei-lo ali. Não vá, nem o sigais. E não há ninguém nessa segunda chegada. Não seria bem-vindo por esta geração. Se não mais, seria muito perseguido. Em Lucas 17:25 diz: mas primeiro é necessário que padeça muito e seja desprezado por esta geração. Falando dessa segunda chegada do Senhor, Jesus menciona no livro histórico de João 14:26: mas o Consolador, o Espírito Santo, a quem o Pai enviará em meu nome, ele os ensinará todas as coisas e os recordará tudo o que eu vos tenho dito. Em outras palavras, nesta segunda manifestação, viria como mestre em um ministério de ensino. Menciona ele, os ensinará e recordará, quer dizer, não menciona prodígios nem sinais, senão ensino, educação, instrução. Confrontando a História.
Vejamos agora o que o grande apóstolo Paulo, apóstolo aos gentios, a quem Jesus ressuscitado revelou um novo pacto, menciona como características importantes na segunda chegada de Jesus Cristo. Em 1ª carta aos Coríntios, capítulo 4, versículo 5, diz: assim que não julgueis nada antes do tempo, até que venha o Senhor, o qual também aclarará o oculto das trevas. Efetivamente, como Jesus o mencionou, viria a ensinar, a aclarar. Para isso, é necessário comunicar um ensinamento, uma ciência. Também em sua carta aos Romanos, menciona outra característica para identificar a Jesus Cristo em sua segunda chegada. Romanos capítulo 12, 16: no dia em que Deus julgará por Jesus Cristo os segredos dos homens, conforme a meu evangelho. Aqui o apóstolo Paulo é mais específico e descreve que Jesus Cristo, em sua segunda chegada, viria a julgar, quer dizer, a aclarar, mais especificamente utilizando o evangelho de Paulo, não o dos apóstolos de Jesus de Nazaré, que ele ensinara que esses dois evangelhos não deveriam se mesclar. Em outra característica importante desta segunda aparição, a explana em sua carta aos Hebreus. Observemos. Hebreus 9, 28. Assim também Cristo foi oferecido uma só vez para levar os pecados de muitos, e aparecerá por segunda vez, sem relação com o pecado, para salvar aos que o esperam. Diz aqui que apareceria publicamente, mas sem relação com o pecado. Quer dizer que sua mensagem não mencionaria o pecado, um ensinamento que aclararia que o pecado já foi tirado. E por último, observemos ao menos uma das evidências que os profetas mencionaram em relação à segunda aparição de Jesus Cristo na Terra. O profeta Isaías, no capítulo 42, versos 1 e 6, disse: eis aqui, meu servo, eu te sustentarei, meu escolhido, em quem minha alma tem contentamento. Pus sobre ele meu espírito, ele trará justiça às nações, e te porei por luz a todas as nações. Claramente vemos que ele, Jesus Cristo, em um corpo humano, como servo, com um ensinamento, traria luz. Quer dizer, ensino, educação e justiça. Não a um grupo pequeno, senão a todas as nações. Bem, já que temos estabelecido algumas das evidências bíblicas sobre a segunda chegada do Senhor e dos falsos cristos, faremos uma retrospectiva histórica sobre os passados 30 anos. Identifiquemos alguns dos homens que se proclamaram cristos. Comecemos com um dos mais conhecidos, Jim Jones. Em 1931, mais conhecido como Jim Jones, foi um norte-americano que fundou a seita Templo do Povo no ano de 1953, ensinando crenças de cristianismo com doutrinas de comunismo. Era membro da Igreja Metodista. Preparava seus seguidores para criar uma comunidade excluída do resto da sociedade. Durante a década de 1960, Jones entrou em choque com outras denominações religiosas protestantes, devido à sua aberta posição comunista, a ponto de rechaçar a própria Bíblia e proclamar que ele mesmo era uma divindade, o mesmo que Jesus Cristo. Jim Jones cometeu suicídio intencional massivo com veneno, vinho misturado com cianureto, em 18 de novembro de 1978, em um rancho isolado chamado Jonestown. Continuemos nossa viagem com o segundo chamado Cristo, David Koresh.
foi o líder dos davidianos, uma seita religiosa que o consideravam seu último profeta, um grupo religioso formado por membros excluídos da Igreja Adventista do Sétimo Dia nos anos 30. Em 1983, Koresh começou a afirmar que recebeu o dom da profecia. E em 1985, Koresh viajou a Israel, onde disse que teve uma visão, que ele era Ciro II, o Grande. Nesta época, já havia começado a dar mensagem de sua própria igreja messiânica, proclamando que ele era o Filho de Deus, o Cordeiro que abriria os sete selos. De repente, Koresh anunciou que a poligamia estava permitida. Em 1986, Koresh teve relações sexuais com Karen Durrell, de 14 anos de idade. Koresh começou a pregar que tinha direito a ter 140 esposas, 60 mulheres como rainhas e 80 como concubinas. Os davidianos se caracterizavam por sua desconfiança com o mundo exterior, o qual viam como uma ameaça. Por esse motivo, armazenaram um grande arsenal de armas de fogo. Esse motivo foi a desculpa para o massacre de Waco. O ataque final teve lugar dia 19 de abril de 1993. Posterior ao ataque, encontraram corpos carbonizados da maioria de seus seguidores, incluindo ele mesmo, que apresentava um tiro na testa. O seguinte chamado Cristo é Choco Asahara, nascido em 1955 em Rapuã. O objetivo de Asahara era alcançar a última iluminação por uma parte do culto a Gonshi, presente na Europa e qualificado como seita destrutiva. Uma das práticas mais curiosas desse grupo é a dos 1.000 dias consecutivos de ofertas. Aqueles que oferecem dinheiro diariamente durante esse período lhes prometem a iluminação. Em 1987, Asahara volta à Índia. Conta a seus discípulos que alcançou seu objetivo final, a iluminação. Os discípulos mais próximos lhe oferecem dinheiro. Asahara, utilizando o livro da Revelação, Escrituras Cristãs e os livros de Nostradamus, conseguiu uma adesão de um grupo com mais de 29 mil pessoas em todo o mundo. Em 20 de março de 1995, os crentes de Asahara cometem um atentado a um metrô em Tóquio, espalhando gás sarin. Morreram 13 pessoas e mais de 600 ficaram intoxicadas. Continuando com a evidência histórica, sigamos com o quarto chamado Cristo, Marshall Ralph Applewhite. Nascido em 17 de maio de 1931, no Texas, também conhecido como Bull e Du, entre outros nomes. Foi o religioso fundador da seita Heaven's Gate e organizador de um suicídio coletivo em 1997. Em 1972, começou uma amizade com Bonnie Medley, uma enfermeira. Juntos discutiam sobre o misticismo e chegaram à conclusão que foram chamados para serem mensageiros divinos. Um casal de seguidores disse que seriam visitados por extraterrestres que lhes dariam novos corpos. A princípio, Applewhite declarou que ele e seus seguidores ascenderiam de sua forma física em uma nave espacial, onde seus corpos se transformariam. Porém, mais tarde, começou a proclamar que seus corpos eram meros depósitos de suas almas, e eram essas que deveriam transformar-se em corpos novos. Com a crença de que suas almas ascenderiam até a nave espacial e de que receberiam novos corpos, todos os membros da seita cometeram um suicídio coletivo em sua mansão.
Continuando com o seguinte chamado Cristo, encontramos a Joseph Kibbewerder, o líder do movimento da restauração dos 10 mandamentos de Deus. Ele assegurava ter gravado em um cassete uma conversa entre Jesus e a Virgem Maria. Morreram vítimas das mentes enfermas. De dois de seus líderes, uma antiga prostituta buscadora de riquezas alheias e um ex-sacerdote católico. Ambos foram procurados intensamente pela polícia. Os encontraram em uma vala comum, a 150 pessoas estranguladas e a 74 envenenadas. Vamos à continuação conhecer outro chamado Cristo, Charles Manson. Na década dos anos 60, Manson criou um grupo, o qual chamou a Família. Estava formado por vários jovens que obedeciam às suas ordens, que dizia ser um profeta. Manson promoveu o consumo de drogas, LSD e a prostituição. Manson afirmava haver encontrado sua revelação divina na canção Help Setris, dos Beatles. O seguinte chamado Cristo que estaremos mencionando nessa continuação é Sun Myung Moon. Foi um sul-coreano fundador do movimento da Igreja Unificacionalista, fundador da Federação da Paz Universal. Se trata de uma organização que mescla credos cristãos com ensinos espiritualistas orientais. Sun Myung Moon se proclamava como o atual Messias, o Pai verdadeiro, que assume o papel de Jesus, o interpretador das religiões e das filosofias, e de voltar a conectar o homem com Deus. Conexão que foi interrompida pela queda original. Cria que todas as religiões poderiam estar unidas e entre todas buscar a paz mundial. Porém, não havia base bíblica para seu pensamento teológico. Os seguidores o consideravam como o Messias que completa a missão que Jesus não pôde terminar. Para Amon, Jesus era o Senhor do primeiro advenimento. Não era Deus, senão um simples mortal ungido por Deus. Moon se ajunta, pois, com a concepção judia do Messias e acrescenta que a missão foi um fracasso que Deus não havia previsto. Esta é a razão pelo qual há esperado por 2000 anos antes de enviar à Terra o Senhor do segundo advenimento. A tarefa que ele tem encomendada é de restaurar o estado adâmico pelo qual deve apagar o pecado de Adão e Eva, coisa que Jesus não foi capaz de fazer. Continuemos com outro Cristo chamado Jesus Vissarion. Em um remoto lugar da Sibéria, em um povoado com improvável nome de Morada da Alva, um homem de longos cabelos castanhos e um marcante sorriso, entre enigmática e beática, disse que já veio. E ele é o Cristo que tem a missão de salvar o mundo. Seu nome é Vissarion, que significa que dá a nova vida. Seus fiéis o chamavam de mestre. Falam dele em voz baixa e o adoram como a reencarnação de Jesus Cristo. Milhões de russos ficaram sem trabalho, desprovidos, sem esperança no futuro. Foi então que, quando recebeu seu nome verdadeiro, teve uma experiência mística e disse que algo se despertou em seu interior. Recorda e disse que aí se apropriou de sua natureza divina e compreendeu que Deus o havia enviado à Terra, porque esta seria esmagada pelo ódio e pela guerra e o desgaste ambiental.
Vissarion afirma que é um erro ver a Jesus como Deus, mas diz que é a palavra vivente de Deus, Pai. Continuemos nossa viagem pela evidência histórica com Henri Cristo, que fundou a Instituição Suprema da Ordem Universal da Santíssima Trindade. O 28 de fevereiro de 1982, na Catedral Metropolitana de Belém. Eles se instalaram em Curitiba até sua instalação definitiva em Brasília, no ano de 2006. Em 1979, afirma ter recebido revelação de sua verdadeira identidade, depois de fazer jejuns de alguns dias em Santiago do Chile. Então a suposta revelação divina veio a pregar sua doutrina, tendo visitado vários países da América Latina, a Europa. A adoção do nome Henri aconteceu depois de que um jornal mexicano publicou esse nome. Isto seria considerado o primeiro sinal. Depois da revelação em Santiago, ele era o Cristo reencarnado. Henri, que significa Jesus de Nazaré, rei dos judeus, seria, de acordo com a revelação, o novo nome com o qual regressou Cristo. Depois de haver observado a esses personagens detidamente, investigar sobre seus ensinos e os resultados que ocasionaram em seus seguidores, nos perguntamos, considerando o dito pelos profetas, por Jesus de Nazaré e pelo grande apóstolo Paulo, se algum deles é o Cristo que haveria de vir por segunda vez. Chegou algum deles para consolar aos crentes e recordar e ensinar a verdade, tal como mencionou Jesus de Nazaré, que ele regressaria? Seu ministério está baseado no ensino do Evangelho de Paulo e suas 14 epístolas? Chegaram acaso para aclarar mistérios ocultos nesse Evangelho? Acaso seu ministério ensina que o pecado foi tirado na cruz, honrando o sacrifício de Jesus de Nazaré? Levou algum deles justiça e verdade às nações com seus ensinos? Continuemos agora com o nosso último Cristo, José Luiz de Jesus Miranda. Nascido em Ponce, Porto Rico, recebeu uma revelação em sua mente no ano de 1973, que o levou a mudar seu pensamento religioso, no qual participou desde sua juventude, participando da Igreja Evangélica e, posteriormente, da Igreja Batista, com a qual trabalharia por vários anos. Uma vez recebe esta revelação, se separa gradualmente dessa forma de pensamento, com o qual não encontra afinidade, e no ano de 1986 funda o Ministério Internacional Crescendo em Graça. Viaja posteriormente de Porto Rico e se estabelece em Miami, aonde ele mesmo começa com seus próprios recursos econômicos a difundir seus ensinamentos pela rádio, seus temas, honrando o Evangelho escrito pelo apóstolo Paulo. Se baseia no ensinar que já não há pecado, que o diabo foi destruído e que há um novo pacto, graças à morte de Jesus de Nazaré. E que o crente está perfeito, completo e abençoado já faz 2000 anos. Graças a esse sacrifício, onde tudo foi consumado. É José Luiz de Jesus Miranda, o único que por 2000 anos, que com seus ensinos, estabelece que na Bíblia há dois evangelhos, um para os judeus e outro para os gentios. Um, o de Pedro e dos apóstolos de Jesus de Nazaré. Outro muito diferente, o do apóstolo Paulo. Um antes da cruz e outro depois da cruz, o qual causa impacto e perseguição
a seu ministério. Começa a viajar por todas as nações, difundindo gratuitamente o Evangelho da incircuncisão. E é assim que milhares de vidas, em cada continente, começam a ser consoladas em todos os lugares, prisões e em todo o meio onde sua ciência é pregada. Que desinteressadamente propaga uma mensagem de consolo a crianças, jovens, anciãos de todas as classes econômicas e sociais. Até nas prisões de mais alta segurança no mundo, suas mensagens são solicitadas pelas próprias autoridades destas instituições, como é o caso do Departamento de Justiça dos Estados Unidos e outros países, ao virem os efeitos positivos nas mentes dos seus detentos. José Luiz de Jesus ensina seus seguidores a depender não dele fisicamente, mas sim de sua palavra, para que através da mente renovada possam ativar o serviço angelical a seu favor. E tudo isto por meio de sua imagem, que hoje, depois de 27 anos de fundação, chega às nações por satélite, na internet e em vários idiomas. Hoje, seus seguidores, que não precisam de nenhuma membresia física, vivem felizes, livres com um poder em suas mentes, o qual, segundo escrito pelo apóstolo Paulo e ensinado por José Luiz de Jesus, lhes levará à transformação de seu corpo e à grande mudança que o mundo necessita em meio à sua crise global. Este é seu ministério por mais de 27 anos. Estes são seus resultados por todas as partes do mundo. Avaliemos, então, conforme ao dito por Jesus de Nazaré e pelo escrito pelo apóstolo Paulo, quem é José Luiz de Jesus Miranda? Chegou para consolar aos crentes, recordar e ensinar a verdade, tal como mencionou Jesus de Nazaré, que ele regressaria? Seu ministério está baseado no ensino do Evangelho de Paulo e suas 14 epístolas? Chegou para aclarar mistérios ocultos nesse Evangelho? Seu ministério ensina que o pecado foi tirado na cruz, honrando o sacrifício de Jesus de Nazaré? Levou justiça e verdade às nações com seus ensinos? Então, conforme a estas evidências, podemos nos perguntar: José Luiz de Jesus Miranda é um falso Cristo? Mais um dos que enganaram a milhares? Ou estaremos diante da segunda chegada de Jesus Cristo na Terra? Julguem vocês mesmos. Abençoados. Bom, depois de haver sido testemunhas desta irrefutável evidência bíblica e histórica, que deixa claro e descoberto duas coisas. Primeiro, que o mundo foi enganado por mais de 2000 anos, por esses falsos cristos, falsos profetas, e poderíamos acrescentar falsas organizações, falsos representantes de Cristo. E segundo, deixa descoberto que todas as evidências bíblicas indicam que em José Luiz de Jesus Miranda se cumpre o escrito pelos profetas, o dito por Jesus de Nazaré e o escrito pelo apóstolo Paulo. Por cima de todo tipo de perseguição ou oposição que José Luiz de Jesus Miranda recebeu, que de fato a recebeu de indivíduos, organizações,
que não estão, na verdade, do Evangelho escrito pelo apóstolo Paulo. Podemos mencionar que foram cerca de 3 mil conferências em mais de 27 anos de quando fundado o ministério pelo doutor José Luiz de Jesus Miranda, e nestas conferências, devidamente coesas, os pensamentos, suas palavras, baseadas nestas 14 epístolas, escritas pelo apóstolo Paulo, codificadas para que o Senhor, em sua segunda chegada, edificasse a sua igreja. Observemos então a parte de suas conferências que deixam ver esta irrefutável evidência. Vejamos. Paulo foi o primeiro em tudo. Por isso hoje eu lhe dou essa coroa. Por isso, entre todos os líderes da Bíblia, desde Davi, Moisés, Abraão, entre todos esses personagens, Paulo foi o único, o perito arquiteto, o primeiro que Deus mostrou toda a sua misericórdia. Então, neste dia, honramos uma vez mais, a nível mundial, ao grande apóstolo Paulo, o primeiro que manifestou toda a sua misericórdia. Nossa exortação para nossos abençoados amigos que nos escutam: se você não entende Paulo, não perca tempo lendo nada. Se você não entende as 14 epístolas de Paulo e não sabe onde está o Novo Testamento, as 14 epístolas são o Novo Pacto. Não é Mateus, Marcos, Lucas nem João. Esses são livros históricos e livro dos Atos. Com Paulo, começou o único que pôs o fundamento. Veja o que diz Hebreus. Vamos ver Hebreus 9:26. De outra maneira, teria sido necessário a ele padecer muitas vezes desde o princípio do mundo, mas agora, 2000 anos atrás, na consumação dos séculos, se apresentou uma vez para sempre pelo sacrifício de si mesmo para tirar o pecado. Quando a Igreja Católica te dá a hóstia e te dá a comunhão, está te dizendo que está te dando o corpo de Cristo, te oferecem de novo. Quando te fazem entrar ao confessionário, estão invalidando o sangue do pacto. Estão pisoteando a Jesus Cristo todos os domingos numa missa. Não está vendo que ele já fez isso há 2000 anos, uma vez por todas? Você está completo nele. Quer dizer que teu espírito tem as mesmas qualidades que ele tem. Jesus Cristo, que é Deus, é santo, pois teu espírito, que é um Deus, é santo. Estás limpo, estás perfeito em teu espírito. E como tu estás tão perfeito e limpo e completo, estás sem ruga, sem mancha, não tens contaminação, teu espírito é igual ao de Jesus Cristo. E então, o nosso ministério de alcance mundial tem que ser reconciliação. Aí onde eu invisto o meu dinheiro. Esse é o nosso motivo. Esse é o peso do nosso ministério. Que a palavra corra. Vê o símbolo aí na parede das perninhas correndo? E eu sempre guardei isso e dizia: algum dia, meu senhor, se me permitir ter o ministério, porque eu trabalhava para o sistema, mas se um dia o senhor me permitir fazer meu próprio ministério, então esse aí vai ser o meu logo favorito, que a palavra corra. Eu acuso por esse púlpito, declaro, palavras escritas e históricas. Quem matou Paulo em Roma foram Pedro, João, Tiago e os demais anciãos. E fizeram isso, fizeram com maldade em seus corações para pregar um falso evangelho a todos os gentios. E por 2000 anos enganaram, enfeitiçaram com um falso evangelho a todo o povo gentio. O povo foi enganado. Roma é culpada de enganar o mundo. Os evangélicos, todo grupo cristão que está com os 11 apóstolos, estão contaminados com a mesma blasfêmia.
Essa é a minha posição como presidente mundial da graça. Essa é a posição do nosso ministério. Bem, temos observado brevemente, nesses apartes de suas conferências, que se cumpre que o Senhor viria a consolar, como o mencionou Jesus de Nazaré, como consolador, a recordar toda a verdade, a ensinar, a aclarar mistérios, como disse o apóstolo Paulo, a trazer justiça às nações, como escreveu o profeta Isaías, veio sem relação com o pecado, veio a educar e edificar, aclarar mistérios com o evangelho do grande apóstolo Paulo e muitas coisas mais que se cumpre nele. Podemos então dizer hoje que se José Luiz de Jesus Miranda não fosse o Senhor em sua segunda chegada e viesse outro, tivesse que vir outro, esse outro teria que vir a fazer o mesmo que José Luiz de Jesus Miranda tem feito desde o ano 1973. Apreciado amigo, recebemos que você é um entendido, um amador da verdade, um que não passa pelo alto toda esta riqueza, toda essa abundância de evidências escritas que deixam ver que estamos diante da segunda chegada do Senhor à Terra. Recorde que Deus se encobre. Glória de Deus é encobrir-se, mas glória do homem é entender ao que se encobriu. Recebemos que hoje os olhos do seu entendimento são iluminados. E então, espera esta grande transformação de nossos corpos e seguirá uma mudança mundial. E vem conosco a confrontar a história. Abençoado. Mas, se esse livro é verdade para você que está me vendo, se esta é a verdade, então eu sou o Senhor.